deixar baixinha para ficar de fundo. Oi, amigos da internet, bem-vindos a esse novo Café com Dalton. Hoje é dia 3 de junho de 2020. É uma quarta-feira muito nublada, fechada, meio escura aqui em Curitiba. E hoje, para variar, estou aqui na minha sala de TV, né? Eu gosto de brincar que é minha sala de cinema, porque é mesmo, eu detesto ir no cinema, eu sou muito caseiro, eu pago para não sair de casa, então eu tenho a salinha de som, eu tenho a minha salinha de cinema, com recursos diferentes, né? E eu estava aqui hoje me alongando, me esticando, aqui eu tenho um local mais amplo, então eu fico mais confortável. Aí eu começo a viajar na maionese, eu lucubrar as coisas, eu sou muito espontâneo e me dá vontade de falar. Essa espontaneidade que eu tenho, ela é mais fluente para escrever, né? Eu sou muito fluente para escrever, eu escrevo com desenvoltura, com tranquilidade, me expresso bem, sou comunicativo, mas falar para uma câmera assim, ainda eu tenho muita dificuldade. Falar para o público, não, porque o público, você interage e você acaba sendo espontâneo. Eu, para falar para o público, eu nem preciso de preparar nada. Eu chego e falo, tranquilo e natural. Mas eu não sei, ainda para uma câmera ainda tem um pouquinho de dificuldade. Então, hoje eu quero conversar sobre a questão do karma e da reencarnação. E para mim, essa questão é karma e reencarnação, ela não tem nada a ver com religião, ela é mais uma filosofia de vida. Então é uma pena que essas religiões impõem um desconhecimento, né, uma ignorância, sem pejorativo, porque é de ignorar. Então, as religiões que impõem, induzem, inculcam no seu público de fiéis que não existe karma, que não existe a reencarnação. Só o karma e a reencarnação podem explicar com lógica, com coerência, com discernimento, com racionalidade, tudo que nós somos hoje, tudo que nós estamos vivendo aqui agora. Porque é o princípio da lei de causa e efeito, ação e reação consciencial. E, puxa, é filosofia de vida, não tem nada a ver com religião. Você encontra evangélicos, católicos, que também acreditam na reencarnação. Eles curtem a religião deles numa boa, vivenciam numa boa, né, sem conflitos, e simplesmente falam para os amigos, não, eu acredito em reencarnação, porque eu acho um fato mais lógico, né? Um Deus que condena seus filhos amados ao inferno eterno, dando apenas uma chance, né? É um Deus muito ignorante, muito burro, muito mau. Então, isso não tem sentido. Então, 2020, nós estamos vivendo aí essa pandemia, daqui a 10 anos vai ter outra, isso é cíclico, e tendem a ser cada vez piores, né? Se a gente não pensar de uma forma conjunta, integral, sistêmica, quântica, fraterna, no mundo como um todo, e inclusive desse ponto, se possível, incluir esse ponto de vista do karma e da reencarnação, nós nunca vamos resolver nada. Não tem sistema político, ideológico, melhor que o outro que resolva as coisas. Porque tudo tem um ser humano, tudo depende do ser humano. Você cria um conceito idealista de direita, feito de pessoas imperfeitas, vai falir, vai dar errado. Você cria um conceito idealista maravilhoso, teoricamente maravilhoso, de esquerda, se as pessoas não forem éticas, não forem corretas, vai dar errado. Você cria um entre os dois, né? Vai dar errado. Então, tudo no fundamento, na base, no princípio, no um, no número um de tudo, está a questão da consciência, do princípio, da ética. E
nós somos muito falhos, muito, muito limitados nessa questão de moral, ética e cosmoética. São três coisas diferentes. Até a gente pode pôr que a bioética seja um subcampo da ética, né? Agora nós temos a bioética, todo esse debate. Mas a cosmoética já estuda tudo isso há muito tempo, né? Cosmoética ou moral cósmica. Nossa, eu dissertei, discorri muito sobre isso lá no site consciencial.org. Eu tenho textos muito claros, muito, muito bons. Eles elucidam, né? Casos, citam exemplos. São muito interessantes. Então, veja bem. Eu acredito que o amor, a união e a fraternidade é a panaceia universal, é a solução para todas as coisas. Tudo parece que está errado por causa do egoísmo. O egoísmo é o oposto, né, do amor, é o oposto da fraternidade. Ainda é um começo primitivo do amor, que é o amor a si mesmo, né? Mas só o amor a todos e a si mesmo, com o equilíbrio do discernimento da cosmoética, é que vai resolver esses problemas. Então, não há governo, não há salvador, não há nada que nos tire desse lodo psíquico, desses problemas sociais, enquanto não houver uma reciclagem íntima de cada um de nós, aqui embaixo, aqui do Zé Povinho, do povão, né, das massas. Então, gente, tudo depende de nós. Então, quando a pessoa realmente compreende profundamente, né, porque o conceito de karma e reencarnação, ele é raso nas pessoas, né, ele é um conceito oriental antigo que veio para o Ocidente, já se distorceu, inclusive no Ocidente, por causa da falta de cultura, né, e da miséria lá que existe até hoje, também não era bem compreendido. O karma era compreendido pelos iniciados, pelos estudiosos, pelos sensitivos, pelos sábios antigos, né, pelos rishis antigos, né, da velha Índia, da antiga Índia. A nível de massas, o karma sempre foi mal compreendido, mesmo no Oriente. E aqui no Ocidente não é diferente. Aqui nós temos um nível de vida melhor, né? Uma qualidade de vida, um nível financeiro e educacional melhor do que nas massas do Oriente. Mas eu acho que ainda falta um mínimo de compreensão. Já escrevi um livro maravilhoso sobre karma, que chama-se O Karma e Suas Leis, que eu lancei em 2004, né? Depois eu aumentei ele mais 40 páginas, né? E já estou pensando em escrever um outro livro sobre karma, né? Não sei o que vai rolar, mas eu fico refletindo sobre as coisas e de Volpont tem essas ideias, e eu vou escrever um artigo também sobre isso, vou pôr no site do Consciencial, e vou pôr esse vídeo aqui para compartilhar com vocês no Café com Dalton. Então, por isso é hoje. Muito obrigado por assistir. Um grande abraço do coração. Tudo de bom. Eu sou o Dalton, né? O escritor, o idealista, né? O tópico, viajandão na maionese mesmo. Abração, querido. Vamos terminar com um sonzinho aqui, alguns segundos. Eu vou aumentar.